Amigos e amigas do canal do Josenberg, das redes sociais do Portal Horóz, eu estou aqui ao lado, com muita honra, do meu amigo, do meu companheiro, Paulo Noel, a quem muito me honra em estar aqui na sua residência, conversando um pouquinho com o Paulo. A gente se conheceu alguns anos atrás no rádio, né? E Paulo, quero dizer que é um prazer enorme estar aqui. E estar do seu lado, para mim, é uma alegria fora do normal. Josenberg, eu quero lhe adiantar que você sabe que o apreço que eu lhe tenho, a atenção que eu sempre lhe tive, você como profissional do rádio, eu, há pouco tempo eu dizia que no meu começo na rádio foi você que me colocava na mesa para começar, né, a ganhar aquela intimidade com o rádio. Foi você que me deu aquela força. É, eu agradeço muito a você, sinceramente, eu agradeço muito a você. Paulo, eu vou dizer assim, eu sempre gostei, eu aprendi no dia a dia, no conviver com as pessoas, que a gente só aprende ensinando. Sem dúvida. Por, no meu início, não ter alguém que me ensinasse, me mostrasse o caminho de como fazer, de como se dedicar àquilo dali, eu tive muita honra em poder... né, tá ali com você durante alguns anos, né, Paulo? Eu sou muito ruim de guardar datas. Ah, mas valeu. Mas a gente foi companheiro já durante alguns anos, né? Muito tempo, graças a Deus. Fiquei a gente ficou na mesma emissora, eu fiquei, eu acho, 18 anos e meio. Pois depois é. Fui trilhar novos caminhos, vim aqui para a internet. Né? Paulo Noélio, né, tem muitas histórias, porque diretor do Clube Rio Seco, quantos anos, Paulo? Ih, rapaz, agora você... diretor do Rio Seco, em 1969. Naquela época, o Dr. Nilo Batista era o presidente do Clube do Rio Seco. Naquela época tinha aquele chamado diretor de mês. Nosso amigo Pedro Augusto, de saudosa memória, Pedro Augusto, primeiro secretário lá do Clube do Rio Seco, me indicava sempre como diretor de mês. Uhum. Certo? Quer dizer, isso em 69. Ele, Dr. Nilo, ia assumir. Não ia, eu quero dizer assim, uma reeleição para a presidência do clube, e como da pessoa do Dr. Nilo, mais uma vez, se conduzir à presidência do Clube do Rio Seco. E naquela ocasião, nosso amigo Pedro Augusto me indicou para secretário. Uhum. Ele fazia o papel de secretário, eu disse, o lugar de Pedro Augusto aqui é insubstituível. O homem era demais, você sabe disso. Mas eu, rapaz, desde então, 69, 70, a gente foi embora para Fortaleza, passei 10 anos fora de Horóz, certo? Retornei, estou por aqui e voltei. Quando, interessante, quando eu vinha de férias, me botava como diretor de mês. É mesmo? Negócio é sério, não é? É, com certeza, mas o amor proporcionou. Eu tenho uma dedicação, eu tenho uma tão grande aquele clube que só Deus sabe. Por isso que eu faço questão de perguntar, porque hoje o Horóz está completando 64 anos. Certo. E boa parte, a maioria das histórias do Horóz passaram ali pelos salões do Clube Rio Seco, né, Paulo? Não tem a dúvida, não tem a dúvida. Tem algum fato histórico do passado, da história do Horóz que aconteceu ali, que você relembra assim com muito carinho, com muita atenção, ou que marcou a história do Clube do Rio Seco? Algum fato que aconteceu lá nos salões? Rapaz, tem tantas, muitas, muitas mesmo, muitas, muitos bailes excelentes, muitas festas boas, sabe? O concurso naquela época tinha o concurso da Garota das Férias, né? Uhum. Aquela turma que vinha no mês de julho, gozar férias aqui em Horóz, né? Vinha todo mundo. Foi até bom você mencionar esse assunto, porque naquela época vinha aquela corriola de férias, para gozar férias aqui em Horóz, no mês de julho. Ali vinha o nosso amigo Eliseu, aquela corriola. Sim. O Fagner, né? O Raimundo, era estudante na época, né? Vinha tudo bagunçado naquele clube. Aquele clube era o ponte. É o ponto. É o ponto de apoio, como se diz, daquela turma, né? O Ribamar, o doutor Ribamar, que Deus já levou, que é irmão do nosso amigo doutor Galbi Reis. Doutor Galbi, né? Sim. Você conhece? Conheço. Essa turma se juntava naquele clube, rapaz, vou dizer uma coisa. Ali a gente, naquelas tertulias, a gente fazia aquelas imitações da TV Tupi naquela época de Flávio Cavalcante, nesta noite se improvisa, né? Aquele negócio todo, na brincadeira lá, ele se encarregava de fazer tudo isso, o Raimundo, aquela turma de férias.
E isso tudo deixou marca, né? E o... Marcou época e marcou vidas de pessoas, né? Porque aí eu você vê, né? A gente, daquela época, ali junto com essa turma, é por isso que eu acabei de dizer, ali foi eu adquiri as minhas maiores e melhores amizades, foi no Clube do Rio Seco. Você não tem dúvida disso. Viu? E o Raimundo hoje. Raimundo. Aí saía do clube, rapaz, aí, depois do acesso do clube, ia fazer serenata, rapaz. Uma pessoa, um vídeo desse tamanho acompanhava a gente, menino velho. Hoje, Raimundo... Canta pro mundo. Canta pro mundo, é respeitado, né? Exatamente. Mundialmente, né? É o internacional. O Raimundo hoje é um cantor internacional, né? De respeito, tá aí na estrada. É, isso é muito bom, pra certeza. Gente. É certeza. Muito importante para a gente. Quer dizer, o interesse do Raimundo também é que é bom que se fez o seguinte, que ele não esquece essas coisas. Ele gosta de relembrar. Gosta de relembrar. Gosta. Ele não esquece. Eu acredito. Não esquece de jeito nenhum. No Lio, ele se lembra logo, ele toca no assunto. Parece que nem parece que é um cantor internacional. Certeza. É popular ali, é humilde. Ele é humilde. Certeza. É humilde ali, eu também. Certeza. Paulo, e o rádio? Você ainda está lá com o seu programa? Eu estou lá, José Emberg, é meu rádio. Na 105 FM de Oroz. 105 FM. 105.7. O São das Aulas. É. Falamos muito esse prefixo, né? Você, sim, José. Falar em rádio, rapaz, eu tinha o programa de domingo a domingo, né? E depois ficou só na... Sábado do sábado. Então, de sábado, de 5 às 8, né? Aquele estilo, música popular brasileira. O bom da música popular brasileira. É, diga-se de passagem. Estou lá, tocando barco, né? Gente que não gostado porque eu fiz só de sábado. A grande maioria, né? A grande maioria não gostou, porque todo mundo acordar com uma boa música ao pé do ouvido, não tem coisa melhor na vida. Paulo Noélio, hoje em dia, né, nesse estilo musical, não tem pra ninguém. E Paulo, eu gostava muito que Paulo tinha aquele bordão do cuida, senão... Te mexe, não juro, muito bom. E pegou, viu? Se não juro, muito bom. Você pegou mesmo, por exemplo. Certeza, pegou demais. Um velho bordão e que pega, né? O rádio é isso. É alegria, é amor, é dedicação e os nossos velhos bordões que a gente deixa pela vida fora, né? Aí você vai lá do... Ei, mano, esse claro não é da lua, não. Pois mas... é. Paulo, eu quero agradecer por você abrir as portas da sua casa para a gente bater esse papo aqui ligeirinho. E a gente matar uma saudade, né? Desse nosso bate-papo. É muito bom, gostoso até demais. Eu fico sabendo disso. E para mim, foi um prazer. Eu acho que para nós também. Né? Você ter vindo até aqui fazer esse. Esse levantamento, eu chamo de levantamento. É, certeza, matar a saudade e levar a saudade para o atual, para o hoje, para o nosso povo mais jovem que não conhece, as boas histórias do antigamente do Oroz, né, que fez a história do Oroz. E você, o Clube Rio Seco, doutora Magnólia que está aqui, fizeram parte dessa história. Por isso que eu quis começar essas histórias, contar essas histórias por vocês. Além de ter um carinho muito grande por vocês, um carinho simples, sincero, honesto, né? A gente tem vocês, né? Obrigado mesmo. E assim, Paulo, mais uma vez, brigadão mesmo. Você fala, voltando ainda ao Clube do Rio Seco, no período de férias, nosso amigo Pedro, que Deus o tenha, as tertúlias de quarta-feira era melhor do que uma festa grande. Eu acredito. Animada por ele na radiola. Vinil. Vinil. Estava lá Pedro, com o Let's Marionettes como prefixo musical. Eita, aquele quando toca hoje. É aquele quando toca hoje, arrepia o cabelo, viu? Com certeza. E outra coisa, quem não sabe quem é o Pedro Augusto? É Pedro Augusto Neto, da panificadora A Esmeralda, que durante muitos anos campeão de audiência no Sentimental Demais. É isso. Exatamente, já na Rádio Oroz FM. Certeza. Sucesso absoluto. Certeza, pois Paulão, muito obrigado. Obrigado. Até a próxima, se Deus quiser. Se Deus quiser, estamos sempre à sua disposição. Ô, rapaz, da mesma forma.
Valeu, Paulão. Espanha sempre. Não se acanhe, não. Não, com certeza. Não se acanhe com nós também, não. Viu? Olha, tá bom. Agradecer a vocês. Esse aqui é o meu amigo Paulo Noélio. Doutora Magnólia, que é sua esposa, nos recebeu aqui na sua residência. E lembrando, compartilha, porque o seu compartilhamento nos ajuda a continuar aqui produzindo conteúdo para vocês aqui do canal do Josenberg, do Portal Oroz e também da TV Oasis, que é feita com muito carinho com você e para você. Um cheiro no coração.